memang memberikan apa, macam asap pun, macam kalau dia sudah macam apa, macam itu saya tak tahu. So ni itu dah sudah memberikan apa. Sama de barra é sama se o bicho é o dia o feminino não só o becasama na é já sou eu não sei o becasama o não sei o não o da não anda na o de chile sei minha mãe o tesou o becasama é da então se ele já ocupa é o tofu é o sujeito do é bestray não é tu it was something else. It is now a sorry, a mega. You remember I is like a sass. You remember I is a part of the man.